Olá, amigos. Seja bem-vindo ao primeiro estudo do DVD, A Reforma Protestante. Em nossos primeiros encontros, nós iremos buscar entender como o cristianismo primitivo, após haver recebido os ensinos do próprio Cristo e dos apóstolos, abandona a verdade de Deus, dando lugar à tradição e ao erro, tornando-se necessária uma reforma na igreja. Nós também iremos aprender que uma das armas que Satanás usou contra os cristãos foi a perseguição. Esse período, chamado por Jesse Lyman de a Era Sombria, foi em razão das fortes perseguições enfrentadas pela Igreja de Cristo. Segundo o escritor John Fox, em sua obra O Livro dos Mártires, ocorreram 10 grandes perseguições aos seguidores de Cristo nos primeiros 3 séculos da Era Cristã. Desde Nero, que acusou os cristãos pelo incêndio em Roma no ano 64, até Constantino, que no ano 313 assinou o Edito de Tolerância de Milão, proporcionando assim relativa paz aos cristãos. O autor do livro de Hebreus declara que esses foram apedrejados e tentados, foram serrados ao meio, morreram ao fio da espada, andaram vestidos de peles de ovelhas e de cabras, necessitados, aflitos e maltratados. Desde o início da história cristã, o ser cristão não é coisa simples. O próprio fundador do cristianismo, Jesus, morreu pregado em uma cruz como malfeitor. Pouco mais de 3 anos depois, Estevão, um dos 7 diáconos da igreja primitiva, se tornaria o primeiro mártir cristão, ao ser apedrejado por sua fé em Jesus Cristo. A partir de então e até nossos dias, sempre existiram pessoas que foram colocadas em situações nas quais tiveram que selar o testemunho com o próprio sangue, homens dos quais o mundo não era digno. Estamos aqui no alto do Palatino, uma das 7 colinas de Roma. Aqui nessas ruínas moraram vários imperadores. Entre eles, César Augusto. Nero, no ano 54, chegou ao poder na cidade de Roma. E algum tempo depois, ele colocou fogo na cidade de Roma. 10 dos 14 bairros que existiam aqui foram todos queimados. Nero colocou então a culpa nos cristãos. A partir desse momento, se desencadeou uma grande perseguição. Os cristãos eram vestidos com peles de animais, lançados às arenas para que as feras os devorassem. Segundo a tradição, enquanto Roma pegava fogo, Nero, aqui da Torre de Massena, assistia tudo tocando lira e recitando poemas sobre a cidade de Troia. Esse homem era um homem insano, filho também de uma mulher insana e tremendamente perversa. Nessa primeira perseguição desencadeada por Nero, pereceram Paulo e Pedro, 2 dos apóstolos de Jesus Cristo. Pastor, qual a importância dessa via na história bíblica? Bem, essa aqui era a principal via de acesso a Roma, quem viesse da Palestina, de Jerusalém, da região do Mediterrâneo. E com certeza o apóstolo Paulo e também o apóstolo Pedro por aqui passaram em direção à cidade de Roma. Agora, pastor, esses 2 homens foram a Roma e qual o fim que lá eles tiveram? Paulo já veio como um prisioneiro, porque ele havia sido aprisionado em Jerusalém.
e fora julgado lá, teve suas entrevistas ali, e ele apelou para César, porque ele cria que seria uma grande oportunidade dele testemunhar do Evangelho na casa de César e diante do tribunal que o julgaria. E estando aqui, ele ficou numa residência, ou seja, numa prisão domiciliar, e então, finalmente, na prisão Mamertina. E aqui ele escreveu sua segunda epístola a Timóteo. E nessa epístola, no capítulo 4, os versos 7 e 8, ele diz: combati o bom combate, guardei a fé. Já agora a coroa da justiça me está guardada, a qual o Senhor, reto juiz, me dará naquele dia. E ele continua falando, dando seu testemunho de fé, de que finalmente o seu momento estava chegando. Em realidade, Paulo havia presenciado o apedrejamento de Estevão, o primeiro mártir cristão, e ele consentira nesse apedrejamento, porque ele ainda não era um cristão. Aquilo tocou muito, e ele finalmente, diante daquela experiência no caminho de Damasco, também se tornou um cristão. Além disso, você vai ver que ele presenciou, pelo menos ouviu falar, de vários outros cristãos que haviam sido martirizados. E finalmente chegara agora o seu momento. E ele cria que era um privilégio poder testemunhar do Evangelho da Graça de Cristo, depondo a sua vida também como um mártir. E ele foi decapitado aqui. Por sua vez, Pedro, ele também foi julgado segundo a tradição nesse lugar e ele foi condenado à crucifixão. A tradição diz que no momento de ser crucificado, ele pediu para não ser crucificado como Cristo na mesma posição, mas de cabeça para baixo, porque ele não julgava ser digno de morrer da mesma forma como Jesus Cristo havia morrido. Foi um período de grande sofrimento para o povo de Deus. Segundo o historiador Tácito, os cristãos eram vestidos de peles de animais para que os cães os matassem a dentadas. Outros foram crucificados e ainda outros, ao cair da noite, eram amarrados em postes e ateavam-lhes fogo para iluminarem os jardins de Roma. A loucura de Nero só não foi mais longe porque no ano 68, boa parte do império se rebelou contra ele e o Senado o depôs. Desesperado, sem ter para onde ir, suicidou-se. Outro duro golpe contra os cristãos ocorreu no ano 70, com a destruição de Jerusalém. Tito, filho de Vespasiano, tomou Jerusalém e a destruiu com crueldade indescritível. O efeito produzido na igreja pela destruição da cidade foi o que pôs fim para sempre nas relações entre judaísmo e cristianismo. Em um concurso popular internacional promovido pela New Open World Foundation, com o lançamento da campanha As Novas Sete Maravilhas do Mundo Moderno, que contou com mais de 100 milhões de votos, através de telefones e pela internet, enviados de todas as partes do mundo e anunciadas em 7/7/2007, numa cerimônia em Lisboa, Portugal, foram escolhidas as Novas Sete Maravilhas do Mundo Moderno. Entre elas estão a estátua do Cristo Redentor no Rio de Janeiro e o Coliseu Romano. A construção do Coliseu Romano, como é habitualmente conhecido o Anfiteatro Flávio, foi iniciado no ano 72 por ordem de Vespasiano e completada por Tito, seu filho, no ano 80, que dedicou 100 dias de festas para tal acontecimento. Empregou-se no trabalho 12 mil escravos, na sua maioria judeus, feitos prisioneiros por Tito depois da destruição de Jerusalém no ano 70. O Coliseu ergue-se no lugar antes ocupado pela Domus Aurea, residência do imperador Nero. O novo anfiteatro ficou conhecido como Coliseu por causa de uma estátua colossal de Nero, que ficava situado próximo ao gigantesco monumento. O Coliseu podia receber
até 73 mil pessoas. Foi e ainda é o maior teatro do mundo e durante séculos acolheu espetáculos de feras e lutas de gladiadores e o martírio de cristãos. Durante os primeiros séculos da história cristã, esse Coliseu Romano tornou-se um símbolo da morte dos cristãos e de todos aqueles que, amando a palavra de Deus e não se curvando ante aos ídolos romanos, depositavam aqui suas vidas. Segundo alguns historiadores, no ano 80, quando este monumento foi inaugurado, 5 mil animais selvagens foram sacrificados e 10 mil cristãos foram mortos. Ao longo de vários séculos, este Coliseu Romano tornou-se símbolo da fidelidade a Deus e da morte dos cristãos. Mas o sangue desses mártires era semente. E quanto mais Satanás perseguia os sinceros filhos de Deus e os matava, mais cresciam em número. O Coliseu Romano é uma construção magnífica. Nós podemos ter uma ideia básica da estrutura. A arquibancada toda era coberta por mármore, mas obviamente com o passar do tempo esse mármore foi saqueado, levado para outros lugares. Também terremotos acabaram destruindo parte da estrutura, mas quando foi inaugurado, ele não tinha essas divisórias internas ali, era reto, e com um aqueduto ele podia ser enchido. Quando foi inaugurado, eles encheram de água essa parte aí e, inclusive, fizeram batalhas navais com pequenos navios, com escravos dentro, lutando entre si. Posteriormente foram colocadas essas divisórias ali, e aqui eram abrigadas as feras, no caso, quando elas eram soltas. Depois você tinha também armamentos ali. Interessante que onde se encontra aquela cruz ali, era o local onde o imperador com sua família ficava. Ele podia vir pelo arco com sua carruagem real ou imperial, ficava ali. E desse outro lado aqui, mais ou menos na mesma posição só antagônica, ficavam os senadores. Os nobres usavam a parte inferior, depois a parte superior por outras pessoas normais, e haviam cerca de 500 escravos que ficavam na parte mais alta ali, vaporizando o perfume aqui para dar um cheiro agradável ao ambiente. Também era colocado incenso em diferentes pontos, especialmente por causa da urina e do excremento de animais e, por que não dizer, de pessoas. Aqueles que estavam sendo derrotados muitas vezes não controlavam mais suas necessidades fisiológicas e geravam um odor terrível. Portanto, um aroma agradável era colocado aqui para neutralizar esse efeito. Os gladiadores triunfantes entravam naquela porta ali. Os condenados a serem mortos entravam já por essa porta lateral desse lado ali. Portanto, o indivíduo que entrasse aqui já estava predestinado. Nesse lugar, muitos dos cristãos foram colocados à disposição de serem comidos pelas feras famintas. Isso aqui é um símbolo realmente de mortificina, onde alguém tinha que morrer para que o espetáculo realmente fosse satisfatório. O Coliseu Romano foi salvo da destruição por causa de sua consagração aos mártires cristãos. No século XVII, o Papa Bento XIV consagrou a Paixão de Cristo e o declarou lugar sagrado, em função dos mártires que ali morreram. Na sexta-feira, dia 18 de abril de 2003, o Papa João Paulo II declarou: "Este Coliseu é um símbolo, sobretudo, fala-nos dos tempos passados, daquele grande império romano que se desmoronou. Fala-nos daqueles mártires cristãos que deram seu testemunho com sua vida e sua morte. É difícil encontrar outro lugar onde o mistério da cruz
fale mais eloquentemente do que aqui, diante deste Coliseu. A segunda perseguição contra os cristãos foi desencadeada pelo imperador Domiciano, irmão de Tito. Nessa perseguição, o apóstolo João foi exilado na ilha de Pátimos. Nesta isolada ilha, João escreve o livro do Apocalipse. Depois da morte de Domiciano, João foi posto em liberdade e, em torno do ano 97, volta para Éfeso, de onde escreve seu Evangelho. João morre com aproximadamente 100 anos de idade. Na terceira perseguição listada por John Fox em seu livro, pereceu Inácio, bispo de Antioquia. Ele, que fora discípulo do apóstolo João, foi lançado às feras aqui no Coliseu Romano no ano 107. Seu crime? Carregar a Jesus Cristo em seu coração. Sua fé e dependência de Cristo o fortaleceram para a hora da provação. Ele disse: que sobrevenham a fogueira e a cruz, que venham as feras selvagens, que venham a quebra dos ossos e a dilaceração dos membros, que venha a trituração do corpo inteiro, que assim seja. Quero apenas conquistar Jesus Cristo. Quando ouviu sua sentença, caiu de joelhos, ergueu seus olhos aos céus e bradou: ó Senhor, agradeço-te por haver me honrado com o mais precioso sinal da tua caridade e permitido que eu seja acorrentado por teu amor, como foi o apóstolo Paulo. Quando foi condenado a ser lançado às feras, disse: eu sou o trigo de Cristo, serei triturado pelos dentes de animais selvagens, para poder ser considerado pão puro. Pastor, o que motivou a perseguição aos cristãos? No primeiro século da era cristã, a Judéia e as regiões próximas ali estavam sob o jugo romano. Portanto, os judeus tinham que pagar tributos a Roma. Isso fazia com que eles, por vezes, se revoltassem buscando uma certa liberdade que não tinham. Quando o cristianismo surgiu, ele era tido meramente como uma seita do judaísmo. Consequentemente, o tratamento que Roma dava aos cristãos era praticamente o mesmo do que os judeus. Com a queda de Jerusalém, no ano 70, gradativamente os cristãos começaram a se distanciar dos judeus. Mas seja como for, nos primeiros séculos da era cristã, o sábado era observado ainda e uma série de outras práticas judaico-cristãos. E, obviamente, Roma tinha uma religião completamente diferente e gostaria que todos os seus súditos seguissem a religião romana. Porém, os cristãos não viam a religião romana como sendo adequada para eles mesmos, de acordo com sua compreensão da palavra de Deus. Uma das características básicas da religião romana era o culto ao imperador. Além disso, o domingo era observado em vez do sábado bíblico. E a observância do domingo foi absorvida por Roma basicamente por duas vertentes. A primeira delas foi, obviamente, os filósofos romanos que foram para Alexandria, no Egito. A outra fonte foram os soldados romanos que foram pelejar na Pérsia. E a Pérsia tinha um culto chamado mitraísmo, ou seja, o culto ao sol. De acordo com o historiador inglês Toynbee, ele diz que os romanos tinham uma prática interessante. Antes de decretar a guerra contra uma nação, eles costumavam incorporar a divindade daquela nação no seu panteão, com um lugar honorífico nesse panteão.
E foi o que aconteceu quando eles foram pelejar contra a Pérsia. Eles colocaram o deus Mitra, o deus Sol, no seu panteão e depois começaram a guerra. Portanto, Constâncio, Constantino e alguns imperadores romanos, eles eram devotos adoradores do deus Mitra, o deus Sol. Havia, portanto, um contraste marcante entre a religião romana com o seu culto ao imperador, bem como ao culto ao sol, e a religião bíblica dos cristãos que aceitavam um único Deus verdadeiro, Deus o Pai, Jesus Cristo mediador entre Deus e os homens, o Espírito Santo e a observância do sábado bíblico. E Roma não aceitava a negação do culto ao imperador, era tido praticamente como uma conspiração ao poder imperial. Agora, pastor, o que fazia com que esses cristãos estivessem dispostos, mesmo a morrer, antes de renunciar à sua fé? Eles tinham uma convicção muito grande. Eles criam que na palavra de Deus eles encontravam sua única norma de fé e prática. Ou seja, o ensino apostólico era o verdadeiro e genuíno cristianismo. Consequentemente, eles não podiam abdicar disso, porque seria apostasia, como Paulo algumas vezes falou em Atos capítulo 20, também escrevendo aos Tessalonicenses que haveria de vir um outro poder. Eles queriam ser leais a Cristo e aos seus ensinos e os ensinos apostólicos, mesmo que tivessem que pagar com o seu próprio sangue essa convicção e essa lealdade. Que lições podemos aprender hoje do exemplo de todos esses mártires que morreram por amor à verdade? O Coliseu Romano que está atrás de nós testemunhou muitos mártires da fé. E eu creio que esta fé, esta coragem, esta lealdade a Cristo e sua palavra foi o que motivou esses primeiros cristãos e que deveria nos motivar também hoje. A dificuldade é que hoje nós nos distanciamos cada vez mais da lealdade a Deus e sua palavra e nos aproximamos cada vez mais da cultura na qual existimos. Em outras palavras, muitas coisas que no passado eram tidas como pecado, hoje não são mais, por serem culturalmente aceitas. É óbvio que devemos viver num mundo real e como membros dessa comunidade na qual existimos. Mas quando há uma diferença entre a lealdade à palavra de Deus e a minha cultura, nossa posição deveria ser como de Pedro e dos demais apóstolos. Antes importa obedecer a Deus do que aos homens. Alguém disse que se no passado foi difícil para os mártires morrer pelo Evangelho, hoje difícil é viver por ele. Muitas vezes moramos em locais onde existe grande liberdade religiosa, temos facilidade de estar numa igreja, adorando junto com outros irmãos, mas temos uma religião superficial, que pouco se importa com de fato os princípios apresentados pela palavra de Deus. Que possamos hoje tomar uma decisão de sermos fiéis aos princípios ensinados na palavra de Deus e que o exemplo deixado a nós por todos os mártires da história, possam nos motivar a levar aqui uma vida santa e aguardarmos um dia a recompensa eterna que haveremos de receber das mãos do próprio Jesus Cristo. A minha decisão é, após conhecer o exemplo de homens e mulheres fiéis a Deus no passado, que estiveram dispostos a entregar a própria vida por amor à verdade, desejo, pela graça de Deus, ser fiel a Jesus e perseverar até o fim para alcançar a coroa da vida eterna. Se você deseja tomar essa decisão, ore comigo agora. Bondoso Deus e Pai,
Obrigado pelo exemplo de homens extraordinários, como vimos no estudo de hoje. Que nós possamos ter a mesma fidelidade à Tua Palavra e buscar, com a ajuda do Teu Espírito, viver à altura de todas as verdades que ela nos ensina. Isso te oramos, em nome de Jesus. Amém. As grandes perseguições dos três primeiros séculos da história só encontraram a trégua com a assinatura do Edito de Tolerância de Milão no ano 313. Com o apoio desse edito, o cristianismo finalmente foi declarado religião oficial do Império. Assim, passaram os cristãos de um momento para o outro das arenas, aonde tinham que enfrentar os leões, para sentarem-se junto ao trono que governava o mundo. Mas o que estava por detrás de tudo isso? Satanás estava mudando de estratégia. Iremos estudar com mais detalhes a respeito desse tópico em nosso próximo encontro. Até lá!